Tem a palavra, Sr. Deputado António Braga. Muito obrigado, Sra. Deputada Ana Drago, também pelas referências à vitória do Partido Socialista nos Açores. É assim que também nós vemos as eleições, os resultados apuram-se, respeitam-se e reconhece-se a genuinidade da ação que resulta, designadamente, a recondução do Partido Socialista nos Açores. E como viu, insisto, da nossa parte, há a humildade democrática de olhar para os resultados e defini-los tal como eles são. E não dizer mais nada do que isso, é a vontade expressa do povo açoriano que ele ficou registada e assim continuará. Em democracia é assim mesmo. Senhora Deputada, quanto ao resto, queria dizer que acompanhamos totalmente o seu partido nas preocupações sociais que emanam do seu discurso, designadamente aquelas que têm a ver com somar austeridade à austeridade, esmagando famílias, empresas e pessoas, impedindo dessa maneira que haja alguma esperança para reganhar um futuro para todos nós e, nomeadamente, para aqueles que estão mais desfavorecidos e mais desprotegidos para resistir a esta austeridade cega, sem limite. E queria dizer, Sra. Deputada, que o Partido Socialista tem vindo a anunciar repetidamente que uma das questões que tem colocado na mesa na Europa, nomeadamente, é a capacidade de encontrarmos mais espaço para pagar a dívida, melhores condições para pagar a dívida, e é nesse sentido que nós temos vindo a confirmar, junto de parceiros europeus, igual preocupação, vida o Sr. Presidente da França, que agora acabou também de anunciar justamente que esse é o caminho de ajuda, de cooperação, numa estratégia, obviamente, nós queremos pagar a dívida, obviamente, nós temos de ter condições para pagar essa dívida. E uma dessas condições é tempo e outra, naturalmente, é a diminuição dos encargos com o seu financiamento, o financiamento da própria dívida. Mas queria dizer, Sra. Deputada, que tem toda a razão quando refere que no interior da coligação parece que hoje há um passa-culpas. Este orçamento não é de ninguém. Esta declaração, que ninguém reparou provavelmente, do porta-voz do PSD, que veio hoje dizer que o orçamento não é do PSD, e o silêncio do CDS, parece que quer dizer que o orçamento não tem ninguém como autor. Bom, mas esse governo não se suporta numa coligação que tem dois partidos, que são os dois partidos que estão sentados aqui, no caso à nossa esquerda, mas à direita do Parlamento? Esse é que é o ponto essencial. É perceber que este orçamento é tão mau que os próprios autores negam a sua autoria. Muito obrigado.